Fala galera, seja bem-vindo ao canal Leandro Luiz. Então pessoal, o vídeo de hoje é aquele vídeo sempre esperado que eu coloco aos sábados, né? É o vídeo que eu faço teste dos itens que eu adquiro, seja na feira, seja no LX. E hoje eu trago para vocês os itens que eu adquiri na última caçada, que foi lá no E-Ambiental, né? No Centro de Reciclagem de Eletrônica. Peço desculpa desde já por eu não mostrar os itens que tinham lá dentro. Tinha bastante console na caixa, mas não mostrei por respeito ao responsável que pediu que não divulgasse até então as imagens, né? Que não colocasse, porque mais pra frente sim eles colocariam, né? Deixariam, permitiriam, né? De mostrar os itens que eles têm lá dentro. Então, eu adquiri o cartucho que eu estou procurando durante um bom tempo, né? Vocês já viram em caçadas anteriores, que é o cartucho Enduro da Atari, né? E no início do vídeo vocês viram o meu Atari aqui, o Darth Vader, né? O Atari 2600 que eu adquiri. Tem um unboxing aí que eu fiz dele, tá? Tem mais de 20 anos que eu não ligava e eu liguei esse Atari. Ele veio com cartucho Enduro, porém sumiu no tempo. Então eu fiz uma caçada, consegui uma, não funcionava. E lá no centro de reciclagem eu consegui esse, não testei, nem sei se está funcionando, mas eles deram a garantia que se não estivesse funcionando também, eles trocariam. Esse outro cartucho da Atari aqui eu não adquiri no centro de reciclagem, porém adquiri na Feira do Dinossauro, que é o Sequest, né, aquele que a gente chama de submarino, e eu vou testar hoje também, que eu também não testei, né, ainda não havia testado. O segundo cartucho que eu adquiri lá no centro de reciclagem é o Fatal Fury, tá? Original aqui, Fatal Fury original, que é um jogo que eu gostaria muito de ter, Fatal Fury 2, né, Fatal Fury 2, e eu vou testar para vocês aqui. Então hoje teste de três cartuchos, vou tentar dar uma jogatina, né, jogar um pouquinho a nossa Joga Night na noite de sábado. Espero que vocês gostem. Desde já se inscrevam no canal, né? Eu vejo lá no Analytics que 60 a 70% dos inscritos no meu canal, né? Perdão, 60 a 70% das pessoas que visualizam os meus vídeos não são inscritos no canal ainda, tá? Então se inscreva aí, os que já são inscritos, meu muito obrigado, deixe seu like e vamos para jogar! Então pessoal, esse aí é o Fatal Fury 2, é um jogo, né? Que para o Super Nintendo é um jogo muito bom. Aí, é da SNK, né? Foi lançado em 1992. E não tem só para Super Nintendo não, vamos nas opções. Tem para Game Boy, para Mega Drive. Porém a versão do Super Nintendo é bem legal. Ó, level 4, vamos brincar um pouco, não vou mexer em nada, som estéreo. Nem no tempo, não dá para colocar infinito ali. E é um jogo que eu brincava bastante nos arcades da época. Vou escolher aqui o Kim Kapuan, que é um representante do Taekwondo, né? Aí da Coreia, para tentar jogar com ele. Esse jogo divertiu muita gente. Eu tinha 12 anos na época e brinquei bastante, como já lhes falei, em fliperama. Observe que para essa época, para 1992, é um jogo bem evoluído, né? Porque observe que o cenário lá atrás está em movimento, ó, o personagem troca de
troca de plano, dá até pra dar especial. Só que é meio difícil, não é igual, já até morri. Não é igual o do The King of Fighters não, tá? E por falar em The King of Fighters, né? O The King of Fighters seria um crossover, né? Uma junção aí desse jogo aqui, Fatal Fury, e do Art of Fight, e além de outros personagens aí, tá? E na minha opinião, assim, é o jogo que eu mais gosto de luta, né? Que é o The King of Fighters e o Street Fighters. São os dois. Então tô brincando um pouquinho aqui, vocês observam que não é um jogo tão fácil, né? Ele tá no nível 4, no nível médio. E o Terry Bogard aí não tá dando moleza não, pra mim. Eu queria dar o especial, mas ele já mudou de plano, tá vendo? Ó, ele mudou de plano, mudou de plano de novo. Eu queria dar o especial pra vocês verem. O especial aqui não é como um The King of Fighters, né? O especial aqui é um C pra trás, diagonal pra trás, frente com os dois chutes. Então assim, às vezes a máquina ela faz essa sequência muito rápido, né? Esses comandos muito rápido, mas a máquina é a máquina, né? Então vou só terminar esse round aqui pra gente testar os jogos da Atari também. Eu gosto do King Capuan, né? Pra dar o especial aqui tem que estar piscando o sangue, tá, pessoal? Tem que estar piscando. Tá vendo? Ele tirou a gilete que ia dar, né? Esse é o primeiro, pessoal. O primeiro personagem. Tudo bem que eu tô destreinado. Eu queria dar o especial pra vocês verem aqui, mas não foi possível. Mais pra frente eu faço uma Joga Night, que seria o nosso encontro aqui de game, né? Eu jogando. E mostro pra vocês. Espero que vocês tenham visto aí. O jogo tá legal, perfeito, funcionando. Original. E vamos pro Atari agora. Bom, pessoal, agora eu vou testar o jogo que eu adquiri na Feira de Dinossauro, que é o famoso Submarino. Tá vendo? Ó, meu Atari, depois de 20 anos, tá funcionando, ó. E já tô jogando, ó. Tem que pegar aqui o... Tem os tubarões, né? E você, com o botãozinho aqui você atira, né? O joystick você... Já perdi. Fazia tempo que eu não jogava, ó. Você pega os mergulhadores, você acerta os tubarões. Aqui com o joystick você comanda o movimento aqui do submarino. E com o botão vermelhinho aqui você atira, né? Olha o outro submarino ali, ó, viu? Aí você tem que pegar os mergulhadores aqui, ó. E daqui a pouco você os leva lá pra cima, ó. Aí você faz o ponto. Eu tenho uma história legal desse jogo, tá, pessoal? Ó, devia ter mais de 20 anos que eu não jogava esse jogo também, tá? Esse jogo eu adquiri na Feira do Dinossauro. Eu não lembro, só vocês assistirem aí os outros vídeos que vocês vão ver, eu não lembro. Tá lá o joguinho quando eu adquiri, não sei se foi 10 reais, 15 reais. E o legal é que esse jogo era de um inscrito no canal, o Ângelo. Então mandar um salve aí pro Ângelo. Esse jogo era do Ângelo. E aí o Ângelo, viu, pessoal? Faltou o oxigênio e teve que subir. O Ângelo trocou, vendeu, não sei, pro vendedor. E eu adquiri. E o Ângelo depois comentou no meu canal. Leandro, esse jogo era meu. Muito legal. Vocês estão vendo que eu tô destreinado aí, né, pessoal? Eu tô conversando com vocês. Então é o Sea Quest, né? É um jogo bem legal. Quando era criança a gente jogava bastante. E... Vamos pro jogo, então, que eu adquiri lá na... O tão esperado Enduro, né? No centro de reciclagem. Vamos lá, meu povo. Vamos ligar aqui o Enduro, que eu estou esperando há um bom tempo. Eu adquiri, vocês viram aí, tem um vídeo que eu testei o Enduro, que eu adquiri na Feira de Dinossauro também por 15 reais. Ele não funcionou, mas o rapaz devolveu lá, trocou por um outro item, um controle de PlayStation, se não me engano. Esse eu adquiri lá, o rapaz do centro de reciclagem me deu certeza que iria funcionar, né? Ele falou que ainda assim, se não tivesse funcionando, eles trocariam lá, eles tinham outro Enduro. Então vamos que vamos. Vocês vão ver que esse Enduro aí tem uma familiaridade comigo. Opa, tá aí, ó. Olha o Enduro, cara. Quanto tempo eu não vi essa imagem aí desse joguinho tão legal. Já vou iniciar jogando, ó. Você aperta o botão vermelhinho e você acelera. Você vai já o joystick aqui, né, a manete. Já falei pra vocês que aqui em Minas eles chamam o joystick, controle de manete.
Então você acelera com o botão, o único botão que tem na Atari aqui, né, o vermelhinho no controle. E o joystick você controla o carro para esquerda, direita. Tá vendo aí? Cara, eu joguei muito isso aqui, esse jogo. Frear você coloca para trás e dá uma freadinha. E eu às vezes costumo falar que talvez a direção que muitos têm, assim como eu, né, na estrada aí, dirigindo os automóveis mesmo, se deve também ao reflexo desses jogos de carro. Chegou a fase da neve, ó. Chegou a fase da neve. Gente, tem muito tempo que eu não jogo, tá? Então vou contando um pouquinho enquanto vou me divertindo aqui com vocês. Esse jogo aqui, né, ele foi lançado em 1982, 83. Eu era bebezinho, tá, pessoal? E quem lançou, quem programou esse jogo aí foi Larry Miller. E por que que eu falei que tem uma coincidência aí entre o Larry Miller e o Leandro aqui? Porque o Larry Miller era um físico, assim como eu. Então, assim, às vezes, né, meus alunos lá falam: pô, professor, pra que que serve física? Pra que que tem que estudar física? E muitas das diversões que vocês têm hoje aí se deve às descobertas da física, que é a ciência que estuda a natureza. Então o Larry Miller aí, que era um físico, ele programou esse jogo, que é o Enduro, e deu alegria para muita gente, tá? Ah, Leandro, e esse jogo aí, a Atari, a Activision, tá vendo? Chegou a fase da noite. A Atari, nossa, galera, tá, eu tô só no reflexo aqui. A Activision, eles lançaram um torneio na época, e que os caras jogavam 5 dias. Se você bandeirasse, vocês já viram falar no troféuzinho que aparece aqui? Você vai bandeirar, eu vou tentar bandeirar aqui, né? Tomara que eu consiga. Eu tenho que olhar quantos carros faltam, né? Então, se você conseguir bandeirar e passar 5 dias jogando, 5 dias aqui no jogo, tá? Aí aparece o troféu. Aí, chegou a neblina. Aí, bandeirei, tá vendo? Caramba, primeira vez que eu tô jogando isso aqui depois de uns 20 anos. Aí aparece um troféuzinho. Se você tirasse essa foto da TV desse troféuzinho e mandasse lá pra Atari, lá, né, pra Activision, se não me engano, você ganhava uma bolsinha do Enduro. Era muito legal, mas isso aí mais nos Estados Unidos, né? Porque tu imagina a gente aqui no Brasil, na época, em 83, como que você ia tirar uma foto, mandar lá para os Estados Unidos, que devia ser, né? Ia ser meio complicado, a bolsinha ficava só no sonho. Então, pessoal, tá aí o nosso Enduro, tá funcionando, fico muito feliz. E é aquilo que eu falo pra você, né? Às vezes você se diverte com pouco, você cria amigo nas feiras, nos locais que você vai, e se diverte bastante aqui com os games, né? Bem nostálgico. Vamos acelerar, ó, pra poder vocês escutarem o som da nostalgia, ó. Escutaram da batida, né? Vamos lá. Ó, ó o motorzão, ó. Olha o escapamento aí, ó. JK e turbinha aí, ó. Então é isso aí, pessoal. Um abraço, fiquem na paz, vivam a vida, sejam felizes. Eu comprei esses dois jogos por R$70, né? O Fatal Fury original e o Enduro original também. Saiu por R$35 cada um. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreva no canal, não deixe de praticar o bem sempre. E fui! Tchau, tchau, galera!